Quando sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Cossacô. Parecia até um frevo naquele cai e não cai. Parecia até um frevo naquele vai e não vai. Parecia até um frevo naquele... Pois é, ouvindo essa música, eu me lembrei de uma história do arraiá na floresta Vem Cá. Essa história é de Geusa Alencar. Pois é, o mês de junho chegou e na floresta Vem Cá os bichos se reuniram para planejar seu arraiá. Decidiram que o castor, por entender de madeira, ficaria combinado, iria fazer a fogueira. E não é que o castor lembrou da lenda da fogueira e pensou: reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria, por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria, mãe de Jesus, e contou-lhe que em breve nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Maria então perguntou: Como? Como poderei saber o nascimento dessa criança? Isabel lhe disse: Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João Batista nasceu. Mandarei também erguer um mastro bem alto e um boneco de milho lá no alto colocar. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira danada, depois umas chamas bem vermelhas. Lembrou logo da fogueira que Isabel ia acender quando o menino João nascesse. Foi então lá visitar a sua prima Isabel. Quando chegou na casa de Isabel, encontrou o menino João, um bebezinho tão lindo, tão fofo, que nasceu exatamente no dia 24 de junho, dia de São João. Pois é, e o castor se lembrou dessa lenda, a lenda da fogueira, já que ele era o responsável de acender a fogueira. Pois então começaram as festanças. A galinha e a pata, cozinheiras de mão cheia, fizeram a comilança para todos encher a pança. Todos queriam provar das guloseimas da festa: cuscuz, mungunzá, vatapá, canjica, tapioca. Ai, que delícia! Estavam todos ansiosos para a festança começar. Para o arrasta-pé animar, resolveram então chamar o carneiro. Ó, o carneiro sanfoneiro e a festa brilhantar. Toda festa que se preza tem que ter um bom cantor. E os bichos se lembraram do sabiá, mestre Dodô, o cantador de mão cheia. Pensando em soltar balão, o macaco logo se colocou. Mas os bichos lhe disseram: soltar balão é proibido. O fogo pode pegar na mata se o balão cair, como aconteceu na festa, aquela festa do fogo no céu. Por isso, minha gente, hoje em dia, os balões são proibidos. Só podemos colocar eles pendurados para o arraiá enfeitar. Dona Cabrita, juntamente com seu pavão, os dois, vestidos de chita, ai, causaram admiração. Todos ficaram olhando o casal se aproximar. Por prezarem a amizade, divertiram-se de montão. Na noite de São João,
o arraiá começou. Todos só foram para casa quando o dia clareou. A festa foi muito animada, muito forró, arrastapé, comida e muito quentão. E todos deram viva! Viva Santo Antônio, São Pedro e São João. E o arrastapé continuou com muita animação. Fazia até um frevo naquele país. Coça com letra agora, na dança do coçaco, não fica coçado fora. Entra, coça com dança agora, na dança do coçaco, não fica coçado fora. Viva! Viva São João! Tchau, meus amores! Que todos vocês tenham um excelente São João. Fiquem em casa. E esse foi o Arraiá da Floresta Vem Cá. História de Gelsa Alencar. Um beijo para vocês, estou morrendo de saudade e vamos todos em casa festejar São João. Tchau!